Corolla com motor fazendo barulho contínuo, um barulho agudo. É isso aqui, ó. Girando lá a porca a polia do virabrequim, sentia que estava segurando um pouquinho, fazendo pegando em alguma coisa. Aí desmontou o motor de arranque, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Não estava voltando o pinhão que engata no volante. E aí tá fazendo esse barulho contínuo. E agora eu vou ter que desmontar o motor de arranque e ver o que está acontecendo. Provavelmente deu problema aqui nesse atuador que empurra o pinhão e faz ele retornar. Provavelmente o barulho era esse. Corolla, barulho no motor foi esse. Beleza?